Heart breaks and promises. I've got more than my share. Estamos unidos para o momento mais especial da vida, um dos maiores momentos. A união de dois corações, e juntos vocês dois decidiram trilhar o mesmo caminho. Deus estava já presente na vida de vocês. Deus prepara os nossos caminhos. Ficaram juntos e no dia 21 de abril de 2012, em Londrina, aconteceu o primeiro beijo. E depois daí, eles perceberam que realmente o amor estava por conta deles. Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart, moved to the city in a broke down car, and 4 years no calls, now you're looking pretty in a hotel bar. I can't stop, no I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. Isabela, receba essa aliança em sinal do meu amor, da minha fidelidade. Eu agradeço a Deus por permitir uma vida ao seu lado. Eu escolhi você para ser o meu esposo. Estarei contigo todos os dias da minha vida. Te amo.